Eu chamava a catequista da Jéssica que viesse cá, por favor. Então iríamos passar ao segundo passo desta caminhada, desta catecúmena rumo ao batismo. Esta parte também está a ser filmada para depois ser apresentada no canal de televisão e também para a internet. Eu chamava a catecúmena que se aproximasse. Deus de bondade, que no perdão revelais a vossa misericórdia e ao santificar-nos manifestais a vossa glória, purificai-nos a nós penitentes de todos os pecados e fazei voltar à vida os nossos corações, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E para que cada um de nós reconheça com sinceridade as nossas fraquezas e os nossos pecados, oremos ao Senhor. Para que nos aproximemos de Jesus Cristo com arrependimento dos nossos pecados, oremos ao Senhor. Para que a misericórdia de Deus nos livre dos maus presentes e nos guarde dos maus futuros, oremos ao Senhor. Para que aprendamos no amor do nosso Pai do Céu a compreender todos os pecados dos homens, oremos ao Senhor. Pai de misericórdia, que entregaste o vosso Filho muito amado, para que o homem, escravo do pecado, possa encontrar a liberdade de filhos de Deus, olhai com bondade, Senhor, para a vossa serva Jéssica, que já sofreu a tentação e agora reconhece as suas culpas. Concedei-lhe o que de vós espera. Fazei-a passar das trevas para a vossa luz, purificai-a dos seus pecados e guardai-a na paz e na alegria ao longo de toda a sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu peço que os pais venham cá, por favor, também agora. A Jéssica agora vai ser ungida nas mãos e no peito com este óleo, que é o óleo dos catecúmenos, que é aquele óleo que os que vão ser batizados recebem no peito. Só que a Jéssica vai receber este óleo não só no peito, como também nas próprias mãos. Depois tu não te disser, depois assim as mãos estendidas, está bem? Portanto, depois talvez desaperte, não, tem um jeitinho na camisola para depois, está bem? O poder de Cristo te defenda, em sinal desse poder, eu te faço esta unção, em nome do mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. O poder de Cristo te defenda, Ele que vive e reina por todos os séculos. Amém. Pronto, a segunda vez já foi, agora é só no dia da comunhão. Entretanto, vocês podem ir para o lugar e aqui a Jéssica pode ficar aqui ao nosso lado, está bem?